Gramado Notícias, oferecimento Sicredi, onde o dinheiro rende um mundo melhor. E sempre bom, qualidade e economia todo dia. Olá, boa noite. Veja na edição de hoje. Ministério Público recomenda manutenção da intervenção no hospital. Hotelaria teve ocupação de 89% durante o feriadão. Reaberto museu que conta a história do Festival de Cinema. Palestra de Paulo César Tinga vai abordar a gestão empresarial muito além das planilhas. E uma entrevista com Vanesca Prestes, professora e advogada contratada para revisar juridicamente o plano diretor. Confira depois do intervalo. Economia é pensar no futuro. Agora eu vendo online para seguir juntando dinheiro. Se eu não soubesse planejar, como eu garantiria o futuro dos meus filhos? A gente que é do campo está acostumado com os tempos de incerteza. A melhor coisa que eu fiz foi ter guardado um dinheiro da minha última colheita. Foi dica desse meu parceiro aqui, ó. Numa hora dessas, é bom poder contar com um parceiro de verdade. Vamos planejar as suas conquistas? Invista com o Sicredi. A gente dá valor para o seu futuro. Qualidade e economia você encontra no Sempre Bom. Venha até a Avenida das Hortênsias, no bairro Avenida Central, e se surpreenda com as nossas ofertas. Pão francês, R$ 6,99 o quilo. Coxa sobre coxa, R$ 9,99 o quilo. Cerveja Stella Artois, sem glúten, R$ 3,99. Descubra o Sempre Bom. Qualidade e economia todo dia. Ministério Público recomenda manutenção da intervenção no Hospital Arcanjo São Miguel. O documento é assinado pelos promotores Max Guazelli e Natália Cagliari. No documento, os promotores recomendam ao prefeito que não se levante a intervenção sem antes fazer uma análise técnica e contábil do diagnóstico, considerando que os adquirentes intencionam mudar o modelo de filantrópico para empresarial. A alteração fará com que o hospital perca isenções e receitas não operacionais. Após o fim da intervenção, o Ministério Público recomenda que o novo imóvel deverá ter o gravame de que se destinará exclusivamente à atividade hospitalar e que irá prestar serviço de saúde pública de forma vitalícia. Recomenda ainda que o município condicione o levantamento do gravame à apresentação do projeto e memorial descritivo do novo hospital, bem como descrição dos novos equipamentos que serão comprados. A intervenção no Hospital São Miguel estava marcada para terminar no dia 5 de maio. Hotelaria teve ocupação de 89% no feriado de Páscoa. Após 2 anos de perdas e cidade vazia na Páscoa por conta da pandemia de Covid, um grande número de turistas visitou o Gramado durante a Páscoa. Conforme estimativa da Gramado Tour, mais de 150 mil pessoas circularam pela cidade na última semana do evento. Ao todo, desde o dia 25 de março, foram mais de 300 mil visitantes. O Sinditour também previu grande fluxo de turistas e as expectativas foram confirmadas. Conforme dados do sistema integrado Flutua, a taxa de ocupação nos 22 mil leitos de Gramado foi de 89%. Em 2019, também conforme a entidade, a ocupação hoteleira alcançou 82%. Reaberto o museu que conta a história do Festival de Cinema. No ano em que o Festival de Cinema completa 50 anos, o Museu do Festival reabriu as portas em grande estilo. Durante a cerimônia realizada na última quinta-feira, o vice-prefeito Luia Barbakov
ressaltou a importância da Gramado Parks para viabilizar o projeto, que teve investimento de 5 milhões de reais. O vice-presidente da Gramado Parks, Fábio Bordin, destacou a responsabilidade da empresa com a cidade onde nasceu. No museu, a história do cinema é narrada e vivenciada em mais de 25 atrações dedicadas à trajetória da cidade e de seu festival mais importante. O novo projeto arquitetônico é assinado por Daniela Giovanna Corso e Kellen Giordani Tomaselli. O conceito explora a interatividade tanto digital quanto sensorial. Palestra do ex-jogador Paulo César Tinga abordará gestão além das planilhas. O ex-jogador e diretor de futebol Paulo César Tinga fará uma palestra em Gramado no dia 10 de maio. O tema será gestão além da planilha, que aborda a importância de se tornar um bom líder, assim como das qualidades que ele deve ter. A palestra aborda princípios e valores, convicções, tomada de decisão, objetivos, liderança e gestão comportamental. O evento acontecerá a partir das 7h30 da noite no Expo Gramado. Confira agora a previsão do tempo para amanhã em Gramado e região. Terça-feira terá sol com nuvens esparsas mais uma vez. O tempo aberto da madrugada deve favorecer neblina ou nevoeiro em alguns pontos no amanhecer e no começo da manhã, mas que rapidamente se dissipa e dá lugar ao sol. Esta terça-feira começa amena ou um pouco fria, por isso a temperatura mínima será de 10 graus em Gramado. A tarde será bastante agradável, com a temperatura máxima chegando aos 22 graus. Voltamos com a entrevista do dia e a minha convidada hoje é a advogada e professora Vanesca Prestes. Ela é de Caxias do Sul, trabalhou em Porto Alegre e está contratada pela Câmara de Vereadores para analisar juridicamente o plano diretor. Prazer em tê-la no programa, doutora. Muito prazer, jornalista Miron, uma grande honra estar aqui com vocês. Então, doutora, o que vai ser o trabalho de aperfeiçoamento jurídico do plano diretor de Gramado? Bom, os planos diretores, a partir da Constituição e a partir do Estatuto da Cidade, eles passaram a ter um objeto mais amplo, né? E esse objeto mais amplo passa pelos legislativos aprovarem, ser lei. E nesse particular é que os legislativos municipais passaram a se preocupar, a se envolver com esse conteúdo. Nessa seara é que a Prefeitura de Gramado, a Câmara de Gramado, fez o contrato tanto comigo, né, quanto com a URGS, em função de dúvidas que surgiram na redação que foi enviada pelo Executivo ao Legislativo. As leis, então, nesse sentido, elas têm requisitos. Elas têm desde os requisitos de participação popular, tem que demonstrar as audiências que foram feitas, tem, se vocês abrirem o site do tribunal, vão ver lá planos diretores, uma série de declarações de incondicionalidade, né? Quer dizer, o judiciário dizendo que aquela lei deveria ter observado outros procedimentos, a necessidade de estudos que demonstrem as mudanças de usos que são feitas. Então, foram todas qualificações jurídicas que nesse tempo foram surgindo e que agora, né, a partir de 2015, 2018, tem mais ênfase quando chegam no judiciário. Preocupados com isso e com a segurança jurídica do processo de decisão que os vereadores vão tomar, que eles fizeram essa contratação. Eu já identifiquei algumas situações que elas são necessárias de serem conversadas, porque o objetivo é dar segurança jurídica, né, a todos que se relacionam com a cidade de Gramado, desde o regime de atividades até os empreendimentos, né? Então, nós temos, inclusive, uma agenda semana que vem com o secretário titular
da pasta responsável pelo envio do plano diretor para esclarecer alguns pontos, para contribuir com precisão jurídica em outros pontos. Eu já identifiquei algumas terminologias que são inadequadas do ponto de vista jurídico, uma grande margem de discricionariedade administrativa que já não tem mais tanto espaço no direito, mas que nós podemos trilhar um caminho de indicar de outro modo, trabalhar uma redação para outro modo, para deixar para os vereadores, quando votarem, quando eles tiverem, chegarem ao processo de decisão, eles saberem se realmente o que eles estão aprovando é o que eles imaginavam previamente. O empresariado ele tem reclamado que está demorando muito para haver a mudança do plano diretor. E a resposta que o presidente da Câmara, Renan Sartori, tem dado é no sentido de que aguarde um pouquinho, mas você terá um plano diretor com segurança jurídica. Este é o caminho? Olha, me parece que sim. Né? Porque há insegurança no sentido, qual é a pior visão? A minha experiência, eu tenho, foram 32 anos de administração pública na Procuradoria de Porto Alegre, tive oportunidade de atuar também a nível nacional, Conselho Nacional do Meio Ambiente, né? Também uma parte, fazendo alguns aspectos no Ministério das Cidades, de então, algumas atividades relacionadas à formação dos gestores para desenvolver planos diretores. E o que eu mais via, o mais importante, o que ficava, era a grande necessidade de ter uma linguagem única, uma linguagem que comunicasse e que qualquer empreendedor pudesse ver as exigências do seu projeto, das exigências da área que ele estava pretendendo, sem passar por muitos caminhos, né? Então, inclusive, esses muitos caminhos já geraram uma série de distorções, né, em outros municípios. Então, essa experiência é que leva aquele trilhar caminho, que é um caminho que diminui a discricionariedade, diminui os debates internos só no executivo, que estabelece quais são as condições de uma forma mais clara e que comunica de um modo que todos podem se socorrer dessa lei para utilizar, para desenvolver os seus projetos. A senhora estima concluir o seu trabalho na área jurídica em que mês? Olha, o meu compromisso é terminar até julho esse trabalho, mas tem uma etapa, né, até o início de julho era o que eu imaginava, mas tem uma etapa que precisa casar com o trabalho da URGS, e o processo de contratação foi um pouquinho posterior, eu acho que eles ainda não tiveram a ordem de início, porque no final dos estudos técnicos que forem feitos, a gente vai precisar fazer o casamento dessas questões todas, né? Então, eu imagino que essa etapa inicial das diretrizes e etc. e tal, a gente possa, até final de junho, já estar colocando. E, na verdade, essas reuniões que nós temos feito, elas também já vão esclarecendo tópicos, esclarecendo pontos, eu já vou colocando questões, já tenho trabalhado redações a partir disso. Doutora Vanesca Prestes, muito obrigado pela entrevista. Eu que agradeço, e que a nossa Gramado siga bela e significativa como é. Eu disse para os vereadores, eu lembro da Gramado da... Só tinha a casa da velha bruxa, né, nos meus áureos tempos de caxiense que a gente ia até aí. Então, é tão prazeroso, tão gostoso ver tudo isso que foi construído, e agora poder contribuir para a evolução, mas com controle, tem um significado pessoal ainda maior. Muito obrigada. Este foi o programa Gramado Notícias, que volta amanhã, 7h30, aqui pela Gramado TV e pelo canal 520 da NET para todo o Rio Grande. Uma boa noite. Gramado Notícias, oferecimento Sicredi, onde o dinheiro rende um mundo melhor. E Sempre Bom, qualidade e economia todo dia.